igreja para mim. Venho pedir que me assine este papel, assim pra sempre viverás longe de mim. Deus fez o mundo e deu a todo a liberdade, é isso mesmo que eu venho procurar. Por isso assine este papel por piedade, que nunca mais eu voltarei me procurar. O mundo é grande, sempre há lugar pra todos. Você é livre e agora eu também. Não sofro mais, embora te querendo tanto. Mas que fazer se não sou mais o teu fazer se não sou.